No me juzgues, no me culpes, porque ahora no lo puedes ver. El amor más grande de la vida fue lo que tuve que defender. No me culpes, no me juzgues, aunque te haya roto el corazón. No había salida, en juego una vida, no hubo traición. Me enseñaste a tocar las alegrías cuando a mi lado no estabas. Y aunque ya no estés seguro que tú a mí me amabas, pues queda la duda que me traicionaba. Nos conhecemos? Por que me chamou pelo meu nome? Não. Ah, quer dizer, sim. Te conheço. Pelo seu trabalho, você é muito famoso e seu pai também. E o que vai fazer com meu pai? Nada. Vim para... trazer uma imagem da Virgem. Para que não desampare ele e ajude na sua recuperação. Vai dizer que estou ficando louco. Mas o seu rosto é familiar. Tem certeza que não nos conhecemos? Bom, com licença, eu já terminei meu... Não. Espera um minuto. Chefe, eu acho que a mulher do Guilherme desistiu. Tá demorando muito e não sai. Espera mais um pouco. O trabalho tem que ser feito essa noite. Ok, está bem. Você que manda. O trabalho continua em pé. Temos que ir. Se o resultado será como o primeiro atentado, melhor não fazer nada. Mandaram alguém matar o Marco Aurélio aqui no hospital. Temos que ir agora! Cláudio, quem sobrevive a 5 disparos? Você quer me explicar isso? Como Marco Aurélio continua vivo? Tenho vontade de entrar e matá-lo eu mesma. Não se desespere, amor. O Marco Aurélio jamais vai sair desse hospital. E você e eu ficaremos juntos, como sempre desejamos. E quando casarmos, faremos do nosso escritório uma empresa exclusiva para aqueles que têm dinheiro suficiente para pagar os nossos serviços. Eu sei que você é só uma enfermeira. Mas preciso saber o que acha do estado do meu pai. Quero escutar que ele vai ficar bem, que vai sair dessa. Não saberia o que te dizer, senhor. Só que tenha fé e seja otimista. Otimista? Meu pai é um senhor de idade. Levou 5 tiros. 5. Está vivo, não? Não é razão suficiente para continuar tendo esperança? Você acredita em Deus? Bom, é óbvio. Senão, não teria trazido essa imagem pro meu pai. Eu queria rezar, mas essa raiva e essa dor que sinto no peito não me deixam. Somente de pensar em quem pode ter feito isso com meu pai e por quê. Percebo que você ama muito seu pai. O amo. É o meu guia. Meu melhor exemplo a seguir. Sem o seu amor e a sua compreensão, não seria o homem que sou hoje. Se o papai morrer, eu... Filho. Meu amor. Não deveria estar aqui. De
Tia, por favor, toma esse comprimido. Você vai se sentir muito mais calma. Obrigada. Malena, ao invés de ficar distribuindo comprimidos, por que não liga pro seu irmão pra saber do seu pai? E assim tranquilizar a todos? Eu já liguei, mas ele não pôde me atender. Eu também tô morrendo de angústia pra saber do meu pai. A gente devia ir... Pra polícia deveríamos ir. Nossa vida corre perigo aqui. Ali fora deveria ficar, não sei, uma viatura. Vigiando. Quer saber? Eu vou levar o meu filho agora. Não, por favor, não. Não separe o meu filho de mim. O que mais pode acontecer? Pelo amor de Deus. Por que você tá sempre pensando e esperando o pior? Malena, atiraram no seu pai na frente da sua casa. E não foi exatamente para parabenizá-lo. Aceita a realidade. O seu pai está morrendo. Matou ele? Terminou o trabalho? Não. Tinha muita gente, a família estava ali, não tive a oportunidade de matá-lo. O que vai fazer? Acabar com esse negócio de uma só vez. Pega. Me leva onde está esse homem. Não, eu não posso entrar lá. Vamos meter em problemas. É a família Coroa. Já estamos metidos, você não vê? Isso vai se encher de policiais a qualquer momento. Esse infeliz tem que morrer já. Me leva onde ele está e eu atiro. Ou o que quer. Que ligue pro chefe e diga pra matar o seu filho. Anda. Anda. O Alberto vai me levar pra casa. Preciso descansar um pouco. Se o estado do Marco Aurélio mudar, me liga imediatamente. Podem ir tranquilos. Eu fico aqui. Vamos. Os policiais vão ficar de guarda aqui esta noite. Amanhã vem outros dois. E assim será até que deem alta pro senhor Marco Aurélio. Nós não pedimos nenhum tipo de vigilância. Fui eu, tio. Não quero correr nenhum risco com o papai. É óbvio que isso foi um atentado por encomenda. E se descobrem que o papai está vivo, com certeza vão voltar. Não posso. Não sou uma assassina. Não posso matar esse homem nem ser cúmplice de sua morte. Não posso. Eu vou facilitar isso. Ou mata esse velho, ou mata o seu filho. Porque é isso que está fazendo ao se negar a fazer esse trabalho. Matando o seu próprio filho. Além do mais, tanto drama para um velho que você nem conhece, eu, no seu lugar, já teria feito. E estaria junto com meu filho. Me disse que reforçou toda a segurança, não só aqui, mas em todo o hospital. Isso mesmo, senhora Gertrude. Não se preocupe, que com o senhor Marco Aurélio não vai acontecer nada. Viu? Vai, Gertrudes. Escuta, Roberto. Eu fico aqui. Eu não vou me separar do meu irmão. Não se afasta do Marco Aurélio, Cláudio. Não deixe ele sozinho, por favor. Como você sabia que esse homem estava armado? Porque estavam juntos no elevador e uma pistola dessa é difícil de esconder. Você viu o tamanho dessa arma? E como sabia que esse homem ia tentar matar o senhor Marco Aurélio Corona? Não, eu não sabia. Mas quando o elevador se abriu e esse cara saiu na direção onde você e os outros policiais estavam, era mais que óbvio o que eu queria fazer. Além do mais,
Todo hospital sabe que o Sr. Marco Aurélio está aqui por causa do atentado que sofreu. Isso não é segredo pra ninguém. Por que gritou? Por que alertou a todos? Por que não ficou quieta e veio? Porque eu sou uma estúpida. Por isso. Porque esse cara podia me matar. Até mesmo vocês podiam ter me ferido no tiroteio que aconteceu. Mas suponho que a minha consciência falou mais alto que o medo que sentia. Um homem armado entrou no andar onde o papai estava, tia. Ah. Aparentemente queria matá-lo. Encontrou a polícia e teve um tiroteio. E o papai tá bem? Alguém machucou ele? Não, meu amor, está estável. Ele está protegido por Deus, porque os dois atentados falharam. Alguém deve ter dito ao assassino que o Marco Aurélio continua vivo. Por isso, o segundo atentado, claro. Essa informação circulou por todas as redes sociais. Viu só? O tio é uma pessoa pública. Isso me desespera. Sinto que estamos desprotegidos diante de uma violência dessa contra o meu marido. Podem estar planejando um terceiro atentado, com certeza. A polícia está vigiando todo o hospital. E eu pretendo contratar uns seguranças para cuidar da casa. Ai, em que problema terá se metido meu pai? O que faz você pensar que o seu pai se meteu em um problema? Fica quieta ao invés de dizer bobagens, Malena. Seu pai é um homem íntegro, honesto. E seu único erro tem sido ajudar as pessoas que precisam e prender os criminosos. Isso sempre será assim, porque ele acredita na justiça. Eu sabia que depois disso iam chamar os guardas. E como foi que mataram o Lucas? Porque ele não me escutou. Eu disse pra esperar toda a família ir embora, mas ele ficou louco, sacou a arma e começou o tiroteio. Óbvio que como eram 3-1, ele ia perder. E perdeu. O pior não é isso. Mas sim que um dos policiais me viu e me interrogou. E o que foi que você disse pra ele? Nada. Eu disse que não sabia de nada. O ponto é que já não sou útil, não sirvo pra nada. A polícia me viu, sabem quem eu sou? Eu tentei fazer tudo para ajudá-los e se as coisas não deram certo, não foi por minha culpa. Por isso devolvo o meu filho. Sou eu. Quem decide se é útil ou não sou eu. E antes de você matar o Marco Aurélio Corona, você não vai ter o seu filho. Esse foi o trato. Delegado, quero o nome do desgraçado que quis matar o meu marido. Era um delinquente conhecido como Lucas, senhora. Era procurado pela Interpol e pela Polícia Federal. E que relação esse delinquente tinha com meu pai? Aparentemente nenhuma. Era só um assassino. As perguntas são: por que alguém o contratou para matar o Dr. Marco Aurélio Corona? E quem foi? E você pretende insinuar que dentro da nossa própria família está o mandante desse crime? Não, Paulina, não. Mas como o Marco Aurélio não pode dar um depoimento, então é lógico que a polícia busque respostas, investigando entre nós, né? Fico feliz que apoie o procedimento, claro, senhor. Mas suspeitamos que por trás desse assassino tem pessoas com muito poder. O que mais você quer de mim? Já levou meu filho, arriscando ele morrer sem os cuidados que precisa. Me obrigou a ir e tentar tirar a vida de alguém que não me fez nada, com a promessa de que ia devolver meu filho e eu aceitei. Que culpa eu tenho que o inútil do seu capanga arruinou tudo? Cala a boca, Lorena, cala a boca! Cala-se você, covarde! Eu não tenho medo desse delinquente. Eu já te disse que a polícia me viu. Sabe quem eu sou. Por mais que eu trabalhe no hospital, é impossível que me aproxime da terapia intensiva enquanto esse homem estiver lá. Já não sou útil. Controla sua mulher. Imbecil. Inútil. Devolve meu filho. Devolve meu filho, por favor. Eu desapareço. Já chega. Não vai viver nunca calma, mais, chega, por favor. Devolve chega. Meu menino, por favor. Estou muito decepcionado, Pedro. Eu pensei que seria algo simples. E o remédio acabou sendo pior do que a doença. Será que tenho que passar o trabalho para outra pessoa? Para alguém competente? Não quero pedir para você me devolver o dinheiro que eu paguei adiantado. Não, senhor Cláudio. Esse trabalho é meu. É uma questão de honra. Eu vou terminar, seja como for. Esse seja como for é o que me preocupa. Não quero mais tiroteios que ponham em risco a minha família. Não se preocupe. Vou pensar em algo. Confie em mim. C.
Sei que isso pode piorar. Por isso, pretendo contratar alguns guarda-costas e uma empresa de segurança que cuide da casa. A polícia dará o apoio possível até que o caso seja resolvido. Pode ser que a pessoa que deu a ordem para matar o Dr. Marco Aurélio esteja entre vocês. Eu não sou ingênuo, delegado. Sei perfeitamente o que é um procedimento de investigação. De quem suspeita? De todos. Esse é meu trabalho. E o meu dever é proteger a minha família. Vai nos interrogar? Será uma conversa informal. Espero confirmar mais na frente que perdeu seu tempo procurando um assassino dentro da minha família. Esse homem deve estar cercado por um exército de policiais e guarda-costas. Eu resolvo isso, chefe. Eu sou o seu melhor homem. Vamos. Vamos deixar a poeira baixar. E eu resolvo tudo. Isso é o que tem que fazer. Se ocupem vocês mesmos do assunto e deixem eu e meu filho fora de tudo isso. Assim tem a garantia de que o seu plano será bem executado. Eu pego meu filho e desapareço para sempre. Não. Porque você ainda pode ser útil. Você é pra mim como uma carta coringa para matar o Marco Aurélio. E enquanto isso não acontecer, você não vai e nem terá o seu filho. E paguei uma morte rápida, não um assassinato demorado, em partes. O que devo pensar? Que me deve dinheiro e que agora deixou um trabalho inacabado? É isso que quer? Ficar em dívida comigo? Não, não, não. Você sabe perfeitamente que não. Bom, mas eu não tenho toda a culpa, hã? Porque você não me disse que o homem estava armado. Não me importa se o meu irmão tinha um tanque! Vocês deviam resolver ali mesmo. Confirmar que ele estava morto e completar o trabalho. Tá. Já estamos trabalhando nisso. Como? A mulher do assassino. Ela é enfermeira. O plano é justamente contratá-la e enfiá-la na casa para cuidar do seu irmão. Assim, com certeza, Marco Aurélio é um homem morto. Uma enfermeira. Sim. Nesse caso, a mesma enfermeira que enviamos para matá-lo no hospital. Mas bem lá. O Lucas colocou tudo a perder. Imbecil! Isso não vai funcionar. Porque foi exatamente uma enfermeira que entregou o Lucas no hospital. Por isso ele acabou morto! Então foi uma enfermeira que entregou o Lucas? Sim. Por isso seria extremamente suspeito que agora viesse outra enfermeira se meter na casa do Marco Aurélio pra cuidar dele. Não se preocupe, que agora tudo vai sair bem. Confia em mim. A mulher do assassino, a enfermeira, vai matar o seu irmão. Porque não tem outra saída. Guilherme, por favor, eu imploro, eu não quero matar ninguém. Devolve meu filho, me tira desse pesadelo, não esconde ele de mim. Justamente porque eu me importo com o menino, Lorena, é que eu tenho que matar esse velho o quanto antes. E fica tranquila, que o Inácio está bem cuidado. Não, meu filho só está bem comigo, com mais ninguém. Me leva onde ele está, eu preciso ser o meu filho, aqui. Escutar sua voz, dar os seus medicamentos. Guilherme, por favor. Por favor, se ainda te resta um pingo de juízo, por favor. Faça com que esse homem devolva meu bebê. Para. Quieta e para com essa estupidez já. Sim? Sim, olha. O que eu posso fazer é ligar pro menino, mas nada de ir buscá-lo. Sim. Nada de ir buscá-lo, porque eu nem sei onde ele está. Sim, liga, por favor. Alô? Passa pro menino pra ele falar com a mãe. Meu filho.
minha filha. Deus te abençoe, minha filha. Como está? Como? Certeza? Como se sente? Está doendo a garganta, Guilherme. Dói a garganta. Viu? Viu, Lorena? Que não dá pra dizer nada? É muito dramática. Bem-vindo de volta à vida, meu amor. Eu sabia que você não ia me deixar. Não se esforça. É um milagre que esteja vivo. Você sabe que eu não vejo a vida sem você. Você sabe, hein? Querem me matar. Sim. A polícia tem certeza de que foi um atentado. E o Alberto está investigando, meu amor. Você sabe como nosso filho é. Mas eu juro que quero ver esses desgraçados apodrecendo na cadeia. Mas agora o que importa é a sua recuperação. Pensei que... era o fim. Mas não é o fim. Não é o fim. Isso quer dizer que a vida precisa de você. Que a família precisa. Que eu preciso. Estou tão feliz. Estou tão feliz por estar de volta. Meu tesouro. Estou muito feliz. Vou procurar o médico para avisar que você acordou. Acordou! Ai, graças a Deus! Tá tonto, mas o nosso Marco Aurélio está vivo. Quero entrar pra vê-lo. Claro, meu amor. Seu pai precisa de você mais do que nunca. Vai que eu falo com o doutor. Como seu marido está? Isso é só alegria de um momento? Paulina, o meu marido é um guerreiro. Ele ganhou a batalha contra a morte. Ah, Deus. Eu também posso ver o meu pai, mãe? Não viu que o Alberto entrou? Deixe seu irmão conversar com seu pai e depois terá tempo para vê-lo. Marco Aurélio terá inúmeras oportunidades para conversar com vocês. Pai, isso é um milagre. É que não poderia ir assim, sem me ensinar tudo o que ainda me falta saber nessa vida. Por isso Deus te devolveu. Filho. Filho, me seguiram. Ah, papai. Me seguiram. Papai, descansa. Depois falamos disso. Eu vi o meu agressor. Conhece ele? Posso identificá-lo. Bom, senhora Paulina, no que eu posso ajudar? Norminha! Norminha do meu coração! Ai, Norminha! Norminha tem um problema gigantesco, tem um apocalipse, tem uma desgraça enorme. Norma, e você, por acaso, achou minha bolsa? É que acho que perdi ontem com o tiroteio e acho que caiu por aqui. Justamente ontem uma senhora encontrou uma bolsa e entregou para que eu guardasse. Eu não sabia que era sua, mas eu já vou buscar. Um momento, por favor. Sim, vai, com licença. Vai. Pelos espinhos de Cristo, a bolsa apareceu que esteja fechada, que tudo esteja lá dentro. Ai, meu Deus, não pode ser. Mamãe, o que tem nessa bolsa que te preocupa tanto? A bolsa? A bolsa? A bolsa. Ah, bom, eu vou te contar se você me jurar que não vai dizer nada a ninguém. Uhum.
Tinha um cheque em dólares. Um cheque em branco assinado pelo seu pai e por mim. Um cheque da nossa conta conjunta. Você ficou louca! Bem... Como é que você tinha um... Bem... Como? É que eu tinha esse cheque assinado para levar ao banco para guardar na caixa do cofre, mas a confusão, eu perdi primeiro. Por que que o Alberto pode vê-lo e eu não? Porque o seu pai e o seu irmão estão resolvendo assuntos de homem. Você é homem por acaso? O que o seu pai e o seu irmão estão falando não tem nada a ver com você, não se preocupe. Mãe, o que que tem a ver que eles são homens e eu mulher? Acabam de tentar matar o meu pai e eu, sua filha, quero vê-lo. Será que é tão difícil de entender? Deixa de bobagem, Malena. Se preocupa com o que tem que se preocupar. Por exemplo, traga o José Pablo, o meu neto, para ver o seu avô que esteve perto de morrer. Por que você é tão cruel comigo, hein, mãe? O teu machismo é tão grande que é maior do que o amor que você sente por mim. Ai, não seja ridícula, Malena. Isso não tem nada a ver com amor. Tem a ver com os pés no chão. Ser forte e equilibrada na vida. Está tão ocupada com os livros que é incapaz de fazer algo importante para alguém. Cuidado, olha pro seu marido, que está sozinho e chateado ali. Onde está a traidora da sua mulher? Por favor, eu imploro, devolve meu filho. Por favor, eu falei com ele. Ele não se sente bem, está doente, está se sentindo mal. E eu não sirvo mais pra você, por isso, por favor. Chega! Ah! Pensou que não ia descobrir, hã? Acreditou que você podia me enganar? Mas o que aconteceu, chefe? O que foi? Que estúpida da sua mulher! Foi quem entregou o Lucas no hospital. Falou com os policiais. Por sua culpa, o Lucas está morto e tudo deu errado. Agora, está em dívida comigo. E não vai voltar a ver seu filho até que você me pague essa dívida. Você entregou o Lucas. E por sua culpa o mataram. Entreguei porque me assustei e não sabia o que fazer. Eu entreguei porque não sou uma assassina como vocês, não sou uma criminosa. Não tenho nervos de aço nem sangue frio, não posso fazer isso. E muito menos se sei que o meu filho está doente nas mãos de outros e sofrendo muito. Não. Ok. No fundo, a Lorena tem razão. Ela não é uma assassina como nós. Ela não tem experiência. Mas como enfermeira, ela tem experiência. E o que isso tem a ver? Guilherme está olhando para a nova enfermeira particular do Marco Aurélio. Ela vai entrar na casa dele e trabalhar como sua enfermeira cuidando do velho. E quando estiver lá, não vai ter problemas pra assassiná-lo, né? Ou sim? Não, eu não posso fazer isso. Não, sim, pode fazer! Com certeza vai fazer! Não entende que estão te dando uma segunda oportunidade? Seja agradecida! Até quando tem que dizer que eu não sou uma assassina? Além do mais, eu trabalho no hospital. Não, pede demissão e pronto! Não vou pedir! Você disse que falou com o seu filho. O menino está doente, que se sente muito mal. Você gostaria de tê-lo aos seus cuidados, hã? Cuidar dele. É isso que quer, né? Ele precisa de mim, por favor. Mas eu não sou uma assassina. Mas você é capaz de fazer qualquer coisa pelo seu filho, Guilherme. A sua mulher vai entrar na casa dos Corona como enfermeira do velho e vai ganhar a confiança de todos. E quando não tiver mais possibilidade de qualquer suspeita, vai matá-lo. Vocês querem
Esse homem morto sem importar quem o mate, não é? Bom, eu posso começar a trabalhar naquela casa e servir de espiã. Eu dou todas as informações que vocês precisam para que alguém vá lá e faça o trabalho. Está bem? Não está bem. Eu quero que você mesmo mate ele. Porque você tem culpa por terem matado o Lucas. Está bem. Farei isso. Mas só se deixar eu levar o meu filho ao médico. Você não pode me matar agora mesmo. E comigo perde a única oportunidade que tem de assassinar o Sr. Corona. Pedro me garantiu que logo o Marco Aurélio será o homem morto. Vai enviar uma enfermeira particular para terminar o trabalho. A única coisa que nós temos que fazer é aprová-la e contratá-la. Por favor, Cláudio. Essa gente com quem está lidando são uns inúteis. Quem me garante que essa mulher vai matar o Marco Aurélio? Por ora, temos que confiar no Pedro. Nós não temos outra alternativa. E essa mulher sabe que você e eu pagamos para matarem o meu marido? Não sabe de nada. Não se preocupe, meu amor. Ela deve saber o que faz. Deve estar acostumada a matar gente, porque é a mulher do assassino. Está bem. Me avisa quando chegar que eu quero falar com ela primeiro. Ah, a propósito, esse policial, o Omar, está perguntando muito pra minha família. Eu também não gosto desse cara. Só nos resta esperar. Que essa mulher cumpra o combinado. Para que tudo acabe como planejamos. O delegado falou muito bem. Senhor Lopes, seu currículo é impecável. O Dr. Corona precisa de um homem hábil e de confiança que fique ao seu lado. Farão o impossível para passar o cerco de segurança que colocamos. O problema é que meu pai vai se cansar de vocês e vai dispensá-los. Não podem se afastar dele nem um segundo. Pelo menos até que prendam os delinquentes. Espero que seja logo. Em casos como esse, os inimigos estão muito perto. Inclusive mais perto do que se pode imaginar. Sim, sim. A Lorena já me disse sobre a doença. Mas eu vejo o Inácio bem. Eu não sei qual é o desespero. O menino não está bem? Esse rosado no rosto? Os gânglios inflamados, a febre alta, as dores de garganta são indicações de que algo não está bem em seu organismo, senhor. Tá vendo? Quantas vezes eu já disse, meu filho precisa de muita atenção, não podemos deixá-lo... Está bem, tá. Me diga, doutor. O que o menino pode ter? Como a doença não foi diagnosticada a tempo, pode apresentar inflamação nas artérias coronárias, no miocárdio e na membrana externa que reveste o coração. Além de arritmias e anomalias no funcionamento de algumas válvulas cardíacas. Guilherme, o Inácio precisa de muitos cuidados. A qualquer momento que Deus não queira, ele pode ter um infarto. Senhores, vou buscar o exame que fizemos para ver como está o seu batimento cardíaco. Os deixo a sós. Ai, meu amor. Meu amor. Você sabe quem está ali fora, não sabe, Lorena? Você sabe. Então, se continuar com esse drama, eu vou arrancar o menino dos seus braços e vou levar pro Pedro. Guilherme, por favor, eu não quero me separar do meu bebê nunca mais. Eu imploro, Guilherme, eu peço, me deixa ir, por favor. Guilherme, me deixa escapar, eu não incomodo mais. Olha, Lorena, você acha que isso é um jogo? Não. Então, se você tentar escapar com o menino, eles vão te perseguir até matar os dois. Lorena, por trás de tudo isso tem gente muito importante e perigosa. Por isso, se você não cumprir o plano... Está morta. Malena, tem um julgamento pra ele, já não tenho camisas limpas no armário. Quando a moça da limpeza vier, não, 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 não me escutou. Me escuta, por favor. Tem um julgamento pra ir já.
Não quando você decidir cumprir com as suas responsabilidades de esposa. Pablo, eu esqueci. Com tudo que aconteceu com meu pai, na verdade, eu não tenho... Não. Não use o seu pai como desculpa. Você tem que cuidar para que eu tenha camisas limpas no armário. Pablo, deixa eu revisar e ver se... Estou cansado das suas desculpas, Malena. Cansado. Seja sincera de uma vez, que não se importa com seu filho nem comigo. Pablo, você sabe que isso não é verdade. Então cumpra com suas responsabilidades de esposa, não? Limpar, passar, cozinhar, lavar. Para de se distrair com esse trabalho estúpido, meu Deus. Valorize o que eu estou te dando, Malena. Qualquer mulher mataria para estar no seu lugar. Vejo que você é enfermeira formada. Até hoje estava trabalhando em um hospital. Foi muito valente no hospital, alertando todo mundo que aquele homem estava armado. Por que fez isso? Porque senti muito medo. Se esse meliante estava armado, era porque queria atirar em alguém. No seu marido, né? No meu esposo. Se não fosse por você, nesse momento meu marido estaria morto. Por isso poderíamos dizer que você salvou a sua vida. Sim, bom, acho que sim. Senhora, você sabe quem quer matar o seu esposo? Não. Agora eu pergunto. Você sabe quem quer matar o meu esposo? Não, senhora. Como pensou isso? Eu só perguntei porque tentaram matar o seu esposo duas vezes e... Seu trabalho é ajudar na recuperação do meu esposo. Não se meter na nossa vida particular. Está contratada. E ela é a enfermeira que foi recomendada? Bem-vinda à família. E lembre-se, se fizer bem o trabalho que veio fazer, ganhará um bom dinheiro. Filho, faz dias que não consigo dormir pela questão. Qual questão, mamãe? Do que você está falando? Ai, a questão. O cheque assinado que perdi, você sabe. Você ainda não fez nada com esse cheque. Não fala isso. Já procurei mais de 3 vezes no armário. Revistei os carros, revistei os quartos, o escritório e nada de aparecer. Mas você não me disse que ele estava na bolsa? Tem que falar com o papai. Não! Isso jamais! Porque de verdade o seu pai vai ficar louco e aí sim vai terminar tendo o infarto que tanto temos evitado. Você não pode dizer isso a ninguém, filho, a ninguém. Me jura que não vai abrir a boca. Mas tem que fazer algo. Faça uma notificação no banco, bloqueie esse cheque. Não. Porque o seu pai vai saber na mesma hora. Não e não. Esse cheque era para você e para o seu irmão. Se chegar a nos acontecer algo, vocês podiam sacar de nossa conta em dólares. Era a sua herança. Era a sua herança. Você perdeu essa herança nesse cheque da nossa conta conjunta. Ricardo, você tem que me ajudar a recuperar esse cheque. Me jura? E eu repito, não vai poder contar nada disso pro seu pai. Você mandou pra cadeia vários traficantes importantes. Com certeza algum deles tem alguma ligação com esse caso. E quando eu estiver em casa, vou revisar caso por caso, detalhadamente. Enquanto isso, papai, conheça o Paco Lopes. De agora em diante, será sua sombra. Será o responsável pela sua segurança. E quem nos garante que esse não é o assassino disfarçado que contrataram para me eliminar, hein? Sem deixar suspeitas. Não gosto dessa mulher. Não tem por que gostar.
Ela só tem que matar o Marco Aurélio. E é isso que fará. Não é um capricho, Cláudio. Essa mulher tem algo que me dá arrepios. Mas foi a que o Pedro escolheu. Além do mais, é a mulher do assassino que fez o primeiro atentado. Pior ainda, Cláudio. Deve ser uma inútil igual ao marido. E vai falhar igual a ele. Você não dizia que as mulheres são melhores que os homens em tudo? Bem, essa é a oportunidade para provar a sua teoria. Não é uma teoria, é a realidade. Realidade é que não temos outra opção. É impossível que outro assassino entre na casa para matar o Marco Aurélio com toda a segurança em guarda-costas que o Alberto contratou. A casa parece um bunker. A única que pode se aproximar dele sem levantar suspeitas é essa mulher. Essa mulher avisou a polícia do atentado no hospital. Graças a ela, não sou viúva nesse momento. Por isso, fala com o Pedro e diga que não confio na sua escolhida. Serão só uns dias. Eu conseguirei todas as informações que vocês querem sempre e quando me garantirem que meu filho terá a devida atenção médica. Chega de aborrecimento, Lorena. Já te disse que o Inácio ficará sob os meus cuidados. É justo isso que me preocupa, inútil. O que você disse? Que você é um inútil e uma desgraça de pai para o Inácio. Que está traindo seu próprio sangue para lamber as botas desse lixo. Chega! E você, mulher? Olha essa língua. Que a minha paciência é pequena com quem me ofende. A minha também. Com quem se mete com meu filho. Virgem, Mãe de Deus, me ajuda. Me sinto presa com a vida do meu filho na mão desses homens. Estou desesperada, sem saber o que fazer. Ele é o pai do Alberto. O meu Alberto. Eu jamais o esqueci. E agora tenho que vê-lo assim, sabendo que vou tirar a vida do seu papai. Você é mãe. Se tivesse tido uma oportunidade para evitar que seu filho sofresse morrendo na cruz, teria feito todo o possível para ajudá-lo. Intercede por mim diante de Deus e pede que me perdoe. Porque se tenho que matá-lo para que meu filho viva, vou matá-lo. Bem-vindo à casa, papai. Isso? Não me diga que transformaram a casa em uma delegacia de polícia. É pela sua segurança. Não podemos descuidar depois do que aconteceu. Mas como você cuida de mim, já é suficiente. Essa é a razão da minha vida, meu amor. Mas agora vai ter a Lorena. Uma enfermeira profissional que vai se encarregar de todos os seus cuidados médicos. Que tal a sua recepção, papai? Não pode se queixar. Vai ser cuidado como uma criança, por todos os lados. O importante é que o corpo não fique esticado, porque ainda tem os pontos e curativos. Obrigado. Está confortável? Bem, estaria mais confortável sem tantos buracos no meu corpo. Mas sim, sim, tô bem. Desculpa. Podemos falar um minuto? Como acabou trabalhando aqui com meu pai? Você trabalhava no hospital, não é? Por que está cuidando do meu pai aqui em casa? Bom, eu estava decidida a sair de lá. E esse tipo de trabalho paga muito melhor. É questão de dinheiro. Sabe que um homem pagou muito dinheiro para tentar matar o meu pai. 2 vezes. Por isso não confio em ninguém. Muito menos
em uma pessoa que deixa um trabalho estável, do nada, por uma questão de dinheiro. Claro, eu compreendo. Mas como eu disse, eu estava pra sair. Quem te recomendou? Quem te mandou? Que mi corazón fue traicionado. Siento que lo nuestro aún no ha comenzado.